Boa tarde, feminíssimas! Prazer estar de volta aqui com vocês. E a dica da Soninha de hoje é um tratamento revolucionário. Como é que ele chama? Exossomas, ampola mágica. Garotas, esse tratamento Exossomas, ele surgiu há uns 2 anos, vem crescendo muito. E ele tem a proposta, tá, de devolver a saúde da pele. Ele é um tratamento de regeneração celular. Ele regenera a pele, ele fornece saúde para a pele. Então, faz com que a tua pele fique tão perfeita que recebe melhor qualquer tratamento. Se usa muito pós-laser, se usa muito no microbulhamento para tu ganhar viço, né, aquela vitalidade imediata da pele, se faz com exossomas, tá? Ele também é muito usado no tratamento da tricologia, né? No tratamento capilar. Por quê? Porque ele consegue, através do microagulhamento, associado a outras técnicas, ele consegue penetrar no couro cabeludo, devolvendo a saúde para o bulbo capilar. Saúde do couro cabeludo. Isso faz com que tu tenha uma diminuição da queda, uma melhora no condicionamento dos fios, e também dá uma boa de uma ajuda ali para o tratamento das alopécias em geral, tá? Mas aonde as mulheres realmente amam ele é no tratamento de pele. Gostam muito para tratamento de mãos também, quando a mão está muito ressecada, quando o braço está muito ressecado, Exossomas entra aí como uma proposta bem interessante no tratamento da pele, no, na devolução da água e da regeneração da pele, tá? Hoje se usa ele muito associado, se usa ele puro também, eu gosto muito dele puro, eu fiz ele no meu rosto, amei o resultado, mas se usa muito ele associado ao PDRN e associado a Skin Booster também. E no fechamento do laser Lavia, do laser Etérea, porque ele faz, com as camas estando abertas, ele entra ali e faz a regeneração daquele tecido quase que imediatamente, entregando um resultado muito maravilhoso. Eu acho que tu, como uma mulher antenada, deveria conhecer o Exossomas, deveria entender um pouquinho mais sobre ele. Agenda aqui uma consulta com a gente, nós vamos te explicar tudinho como ele funciona. E eu tenho certeza que tu vai amar essa dica. Até domingo que vem, meus amores. Domingo que vem estamos aqui com novas dicas da Soninha.